Vitória. Eu acho que temos um assunto pendente. Podemos falar em privado? O que é que estás aqui a fazer? Também preciso falar com a Vitória. Pois, mas primeiro estou eu. Dá licença. Doutor Marcos, se é por causa do que aconteceu lá fora, eu não... Mas eu sim. Eu reconheço um mentiroso a léguas de distância. Bom, eu de facto vivo discutir, mas são assuntos que não me dizem respeito. Exatamente, são assuntos que não lhe dizem respeito. Mas eu vou-lhe dar uma explicação. Não tem explicações a dar-me? Claro que não. Mas eu perdi as tribeiras. A minha cunhada criticou o meu relacionamento com a minha mulher e isso eu não admito a ninguém. Eu compreendo. A engenheira Rita também compreendeu. Eu pedi-lhe desculpa pela minha impulsividade e ela já me pediu desculpa por aquilo que disse. Metemos uma pedra sobre o assunto. Ótimo. Posso ir? Não. Não pode. Vai ter que me explicar porque é que mentiu ao Lucas. Você não viu nada daquilo que disse. A minha prioridade nesta casa é a sua mãe. Eu farei tudo o que estiver ao meu alcance para que não haja problemas entre os filhos. E aqui se prejudicar muito. Ainda bem. Isso quer dizer que estamos os dois alinhados. Pensamos os dois da mesma forma. Caso contrário, eu teria que contratar outra pessoa para o seu lugar. Isso é mau para a minha mãe, porque ela gosta muito de si. Eu também gosto muito da senhora Dona Catarina. Nunca seria capaz de fazer nada para prejudicar.